Olá, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Olha só, estamos aqui mais uma vez. Que bacana, né? A gente poder estar aqui juntos, eu aqui, você aí do outro lado, para aprendermos, continuarmos a aprender coisas sobre a matemática, né? Essa ciência linda, bela e maravilhosa. Tá bom? Então vamos fazer assim. Vamos colocar a apresentação na tela para que a gente possa começar, tá bom? Essa é para você, estudante do nono ano, certo? E essa aula, ela vai ainda se conectar com a aula antes dessa, certo? A aula que você acompanhou anteriormente a essa aqui, certo? Então, aquele tema que a gente começou na aula de antes, a gente vai continuar tratando dele aqui nessa aula, tentando, né, fazer do jeito mais simples possível, até porque, na verdade, né, para a gente começar a vencer aquele medo de matemática que a gente comentou na última aula, certo? Beleza? Bacana? Então vem comigo. Eu sou o professor Iago Ramos, sou professor de matemática, venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima, e algumas das minhas características físicas e do local que eu estou aqui nesse momento é que eu tenho pele branca, cabelo preto, estou vestindo uma camisa cinza, sem estampas, e por cima um jaleco branco. Atrás de mim, cartaz da Secretaria Municipal de Educação, aqui do nosso município, Feira de Santana. Tá bom? E para essa aula, o que é que eu trago para a gente aprender? Vai ter um tema, né? O tema dessa aula vai ser assim, ó, números em evolução. Como assim números em evolução? A gente vai entender, né, direitinho do que trata aí esses números em evolução e tem a ver com Feira de Santana, que a gente começou a trazer, né, a falar lá na aula anterior. Bacana? Eu só queria rapidinho trazer mais uma vez essa frase, tá? Que você já viu na aula de antes. A matemática, vista corretamente, possui não apenas verdade, mas também suprema beleza, uma beleza fria e austera, como a da escultura, né? Uma frase aí assinada por Bertrand Russell, tá bom? Bom, eu já fiz um comentário sobre essa frase na outra aula, né? Mas cabe trazer de novo aqui para que a gente comece a ver a matemática desse ponto de vista correto e vencer o nosso medo, caso você tenha medo de aprender e de estudar matemática, tá bom? Bom, e na aula anterior eu te fiz essa pergunta, né? Você tem medo de matemática? Né? E aí, você deve ter, né, pensado ou dado a sua resposta, se você tem ou não esse medo de matemática. E eu te perguntei também, né? Até te perguntei por quê. Por que que você tem esse medo, né? E falei assim, ó, se você achar o porquê que você tem medo, e achando esse porquê, sabendo de onde esse medo sai, encarando esse medo, talvez você consiga ver a matemática de uma forma mais bonita, como o Russell falou, né? E vencer e começar aí a tirar esse medo de você, né? E até te perguntei, ó, vem cá, você gostaria de vencer esse medo? E aí eu trouxe, né, um episódio de podcast lá do meu canal, né, de podcasts, o Matematicast, tá bom? Um episódio em que eu falo justamente assim, eu dou algumas dicas de como vencer, né, o medo de matemática, né? E uma das dicas que eu trago é justamente encarar a matemática como se fosse um gamezinho de fases. Quando a gente joga um gamezinho de fases, né, a gente tem que vencer muitos desafios naquela fase para poder avançar para a próxima. Então, talvez se a gente pensar a matemática dessa forma, né, cada assunto, cada conteúdo, cada aula, ainda que seja um desafio, se a gente se engajar em vencer esse desafio, para a gente conseguir subir, né? Subir de nível, avançar para a próxima fase, talvez seja um caminho interessante para a gente começar a vencer o medo de matemática. Para a gente mandar ele para bem longe, porque eu, você e qualquer pessoa temos a capacidade, sim, de aprender a matemática. Tá bom? Bom, e aí, né? Eu trouxe agora um comentário que é meu, né? A matemática, ela nos ajuda a compreender o que está à nossa volta, né? Ao nosso redor, seja
dentro do nosso município, Feira de Santana, seja a nossa Bahia como estado, seja o nosso Brasil como país, né? Ou de uma forma geral no mundo, a matemática tem esse papel de nos ajudar a entender o que acontece ao nosso redor, tá bom? E é por isso que é importante que a gente acabe com esse medo e comece a ver ela de um jeito diferente, certo? Bom, e aí chegou aquela fase, aquele momento da aula que eu perguntei se você conhece a história da cidade que você mora. E é claro, essa aula é uma aula para alunos e alunas da Rede Municipal de Ensino de Feira de Santana. Então você conhece a história de Feira de Santana, né? Você sabe coisas, fatos, né, históricos que aconteceram aqui na nossa terra. E, né, eu trouxe nessa aula anterior uma animaçãozinha, né, que contou ali um pedacinhozinho, um recortezinho bem pequeno da história de Feira de Santana, um videozinho bem bacana com personagens animados, né, uns desenhozinhos lá, uns avatarezinhos, para te contar só um pedacinho ali da história de Feira. Você lembra? Pois bem, né? E aí agora, no final da aula, né? Já no finalzinho da aula de antes, né? Eu te fiz essa proposta, né? Que tal você conhecer números que revelam fatos interessantes sobre a nossa terra, né? Sobre a nossa princesa do sertão. Então você poderia fazer isso, talvez acessando a internet para fazer essa pesquisa. Ou então uma forma interessante que eu acho bem bacana, conversando com pessoas mais velhas e que moraram, né, e que moram em Feira de Santana até hoje. Talvez os seus avós, ou até mesmo seus pais, os seus responsáveis, né, maiores de idade, conheçam esses fatos, né, interessantes sobre Feira de Santana e esses fatos, esses acontecimentos carregam, né, números que são importantes para a gente entender esses acontecimentos, tá bom? Então, espero que você tenha feito a sua pesquisa. Eu fiz a minha, olha só, fiz o meu dever de casa. E vou trazer aqui para você, nessa aula, alguns fatos interessantes sobre a nossa terra, né? E os números que estão dentro desses acontecimentos, né? E que fazem a gente entender esses acontecimentos, tá bom? Os números que estão dentro desses acontecimentos e que fazem a gente entender esses acontecimentos. E a gente vai perceber que esses números que eu vou mostrar a partir de agora, eles começam a melhorar com o passar do tempo. E é por isso que eu trago esse tema para aula. Números em evolução. Os números, né? Alguns números sobre coisas que aconteceram na nossa cidade e que esses números foram melhorando, foram evoluindo com o passar do tempo, sobre isso aqui em relação à nossa cidade Feira de Santana. Então eu vou trazer aqui agora para você, alguns momentos, né, em anos diferentes aqui em Feira, que trazem informações numéricas, né, sobre o que a gente chama de escolarização, né? É tudo aquilo que a gente pensar relacionado à escola, né? Analfabetismo, vamos pensar assim também, o nível, né, de escolarização dos feirenses, né? Enfim, vamos aqui que você vai entender isso melhor, tá? E esse tema é importante porque tanto eu, né, quanto você que está aí acompanhando, participando dessa aula junto comigo aí do outro lado, a gente faz parte, sim, desse processo de escolarização aqui do nosso município. Nós somos, nós fazemos parte. Nós somos os atores e as atrizes principais, né, que fazem parte do elenco da Rede Municipal de Educação, a Rede Municipal de Ensino da nossa Princesa do Sertão, né, da nossa majestosa
cidade. Então, por isso que esse tema sobre a nossa terra, ele é muito importante e eu trago para você aqui e agora. Tá bom? Então, atenção, tá? Você pode também aí rascunhar, registrar coisas que você... anotar coisas que você achar importante nessa aula, né? Enfim, vem, que eu acredito que vai ser muito bacana. Então, começando, olha só. Lá em 1984, aqui em Feira, 33% da população, né, de jovens entre 8 e 19 anos eram analfabetos. Olha só, lá em 84, né, jovens entre 8 e 19 anos da população feirense, 33% eram analfabetos. Esse número chega, né, perto da metade da população de Feira de Santana naquela época. Então, esse número revela para nós, mostra para nós, que perto da metade da população de Feira, dessa população jovem de 8 a 19 anos, né, era uma população que ainda não estava alfabetizada. Né? Esse é um número ruim para esse fato, né, aqui de Feira de Santana no ano de 1984. Mas isso vai melhorar com o passar do tempo. Olha só que bacana isso, né? Esse número vai evoluir, né? Vai fazer com que a nossa cidade torne-se uma cidade cada vez mais alfabetizada. Porque, segundo o IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, no ano de 2010, da população, né, de jovens entre 10 a 17 anos, apenas 4,2% eram pessoas analfabetas. Olha só, então em 1984 a gente tinha 33% dos jovens de Feira de Santana analfabetos. Já ali, por volta de 2010, a gente só tem 4,2% desses jovens que eram analfabetos. Então veja que é uma evolução, né? Entenda agora o seguinte. Você pode ter pensado assim, mas professor, 33% para 4,2% caiu. Como é que o senhor está falando de evolução? Como é que o senhor está falando de evoluir? A evolução aqui é em relação ao processo de alfabetização, que isso foi melhorando cada vez mais em nosso município com o passar do tempo. Tá bom? Beleza. E esses 4,2% em 2010 correspondiam a 3.313 pessoas alfabetizadas, né, entre 10 e 17 anos. Já melhorou, né? E aí a gente pode até refletir em como é que está essa situação hoje, nesse momento em que você está assistindo essa aula, né? Então fica aí também essa reflexão e talvez, se você se interessar, né, na verdade eu te motivo a ir em busca dessa informação, tá bom? Então ainda em 2010, a gente tinha aqui em Feira de Santana 75.318 pessoas alfabetizadas, né? Já é um número bem maior relacionado do que a população lá em 1984. É porque em 1984 a nossa população, né, era uma população menor em relação ao que a gente tem hoje. E também aí o número de jovens, né, de 1984 para esse momento de hoje mudou, né? Mas enfim, porque tem mais dados aqui para a gente ver. Em 2016, olha só a quantidade de escolas que a gente tinha aqui na nossa terra. 439 escolas no total. Galerinha, imagine aí, 439 escolas. É muita gente, né? Aliás, é muita gente sim, porque nós fazemos parte delas, né? Mas eu quero dizer, são muitas escolas. E isso é bom, é uma coisa boa essa quantidade de escolas, né? E a gente faz parte desse processo. Dessas 439 em 2016, 216 escolas eram escolas da nossa rede municipal. Olha só que bacana, né? Claro que esse número aí certamente deve ter mudado para esse período que a gente está aqui assistindo a nossa aula. Mas lá em 2016, olha só a quantidade de escolas municipais, escolas aqui da nossa rede, da minha rede e da sua rede municipal de educação.
141 eram particulares, 81 eram estaduais e, né, uma unidade, um instituto federal, né? E aí, de 2016 para cá, é possível que esses números tenham sofrido alterações, né? Certamente pode ter havido aí uma evolução nesse número de escolas em Feira. E aí eu já te motivo também a que você corra atrás dessa informação, tá? Faz uma pesquisa, tenta achar isso, tá? Porque você que está me ouvindo aí, estudante e estudante da Rede Municipal de Ensino de Feira, você é o protagonista da sua aprendizagem, tá? Você é o ator, atriz principal, certo? Desse espetáculo, dessa coisa boa que é aprender, tá bom? Mais informações, ensino superior, né? Tem a ver com faculdades, tá bom? Entre 1984 e 1985, a UFES, que é a nossa famosa Universidade Estadual de Feira de Santana, possuía 8 cursos, né? E dentro desses 8 cursos aí, e durante esse período aí de 1984 e 1985, estudaram, né, passaram ali em torno de 4 mil alunos, né? Já em 2019, o número de cursos aumenta, olha só a evolução, tá? A UFES tinha 8 cursos, em 2019 já tinha 31 cursos, ou seja, são mais profissionais, né, de outras áreas sendo formados, né, na nossa cidade, isso é bom. E aí, nesse período, a UFES recebia em torno de 2.187 alunos, a partir desse período, né? 2.187 alunos por ano. Olha só que bacana. Então, veja que esse processo de escolarização em nossa terra, né? Desde muito tempo lá atrás, até onde a gente chegou aqui, foi sempre evoluindo. E quem diz para nós, quem relata, quem mostra para nós essas informações são todos esses números que a gente viu aí, tá bom? E aí eu quero te perguntar o seguinte, a gente já estudou muito sobre número até aqui, né? Em outras séries anteriores, a gente já teve bastante oportunidade de estudar sobre números. E todos esses números que vieram destacados de vermelhinho ali, o que é que eles têm em comum? O que é que todos eles têm, né? O que é que todos esses números têm? Eles têm aí uma coisa que pertence a... Que todos eles fazem parte. Eu vou colocar dessa forma para você entender. Certo? E o que eles têm em comum é que todos esses números fazem parte de um conjunto de números, tá? Chamado de conjunto de números reais. Imagine uma caixa gigantesca e você pega todos esses números aí e joga dentro. Forma o número, né? Forma um conjunto de números chamado de números reais, né? E você pode estar me perguntando, mas vem cá, professor, o que é esses números reais? A maior parte dos números que você já estudou faz parte do conjunto dos números reais. E aí você pode começar a me perguntar, professor, o número 10 é um número real? É um número real. Professor, o número menos 2, aquele númerozinho negativo, professor, menos 2, é um número real? É um número real. Aí você me pergunta assim, professor, 1,99 lá do preço do produto lá no supermercado, 1,99, professor, é um número real? É um número real. Professor, na minha memória aqui, eu estou lembrando daquele negócio de frações, que fica um númerozinho em cima, outro embaixo, tem um tracinho no meio. Aquilo ali é número real, professor? Tem número real ali também. Então, a maior parte dos números que a gente já estudou até hoje fazem parte desse conjunto de números chamado de números reais, tá bom? Vem aqui que eu vou te dar mais detalhes sobre ele, tá? Se a gente pegar os números naturais, os números inteiros e os números racionais e unir todos eles, colocar todos eles dentro de uma mesma caixinha, aí a gente formou, a gente montou o conjunto dos números reais. Mas vamos lembrar rapidinho aqui, ó, o que é número natural. Número natural são os números que a gente naturalmente usa para contar. 0, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e por aí vai. Tudo isso é número natural. São números que a gente usa para contar. Então a gente pega esses números que a gente usa para contar, esses números vão fazer parte do conjunto dos números reais. Números inteiros. O que são números inteiros? Pegue esses naturais que eu falei agora e junte com aqueles negativos. O resultado disso é o conjunto dos números inteiros. Aqueles númerozinhos negativos. Não? Temperatura negativa num lugar bem frio do mundo. Sei lá, tá fazendo aqui... Vou chutar, tá? É um número aleatório. 10 graus negativos. Aquele númerozinho que vem com sinal de menos na frente. Então, esses negativos, juntando com os naturais, o resultado é números inteiros. E os números racionais, professor? Os números racionais são aqueles que nascem de frações e o resultado desse nascimento das frações são aqueles números com vírgula, né? Que são chamados de decimais exatos. Por exemplo, se você tira uma nota 8,5 em matemática, 8,5. Isso é um número decimal exato. Isso surge, esse número nasce de uma fração. Esse número, ele faz parte do conjunto de números reais. Tem um tipo de número escrito com vírgula também, que é a dízima periódica. Que é assim, ó, vou dar um exemplozinho. 1,444444. E esse 4 se repete infinitamente. Isso é uma dízima periódica. Ela nasce de uma fração, né, que está dentro dos números racionais. E os números racionais, né, esses números racionais vão fazer parte dos números reais. Então, se a gente junta todos esses tipos de número aí, que são números que a gente já vem estudando, né, desde muito cedo, a gente tem como resultado o conjunto de números reais. Imagina uma caixa bem grande e caixas menores, onde essas caixinhas menores representam uma para os números naturais, uma para os números inteiros, uma para os números racionais. Pega essas três caixinhas menores e coloca dentro da caixona maior. A caixona maior é o conjunto dos números reais, tá bom? Então a gente vai ver aqui, ó, aqueles dados que eu mostrei sobre feira. Vamos observar aqui, né? E ver o seguinte, olha só. 33%, 33 por 100, 33 dividido por 100. Isso tem como resultado 0,33. É um decimal exato, faz parte do conjunto dos números reais. 4,2%. Ó, 4,2. Nem vou olhar o porcento agora, mas 4,2 já é um número real. É um decimal exato, né? 7.318 é um número natural. O número natural é a caixinha que está dentro do conjunto dos números reais. Todos esses que estão aparecendo aí sobre quantidade de escolas são números naturais, né? Então, números naturais é uma caixinha que está dentro do conjunto dos números reais. Caixinha entre aspas, né? Porque é um conjunto infinito, é um conjunto muito grande. Estou usando essa ideia da caixinha só para você perceber que esses números fazem parte de um conjunto, né? Está dentro, literalmente, desse conjunto chamado de números reais. Outros números aí destacados em vermelho, que são números naturais e que fazem parte, sim, né, do conjunto dos números reais, tá? Enfim, então, esse conjunto de números é um conjunto de números que a gente está estudando, está vendo o tempo inteiro na matemática, tá bom? Mas eu queria construir com você um momento de reflexão para você formar uma opinião sobre o seguinte, olha só, com base nesses números que a gente viu aqui, sobre a nossa terra, a nossa feira, qual é a sua opinião sobre a evolução deles ao longo do tempo, né? Você acha que essa evolução fez bem para o processo de escolarização de Feira de Santana? Ainda não está bom? O que é que você acha que precisa melhorar, né? Então eu queria que você parasse e pensasse nisso aí por um minutinho, e se tiver alguém aí do seu lado acompanhando essa aula junto com você, que você pudesse compartilhar esse pensamento aí com essa pessoa, tá bom? Vai aparecer um reloginho, eu vou ficar caladinho durante esse tempo, só para você pensar, né? E construir aí a sua opinião, tá bom? Vamos lá?
Prontinho, que bacana. Construiu a sua opinião? Compartilhe essa opinião com alguém, né, que esteja aí do seu lado, até pode ser até em outro momento, né? Fala assim, ó, na aula de matemática transmitida hoje, a gente falou sobre saque de feira, né? Sobre essa coisa de escolarização em feira. O professor mostrou uns números e eu percebi que esses números, ó, e aí você constrói a sua opinião sobre o que a gente viu aqui. Beleza? Bom, eu já fiz, né, o meu comentário, na verdade, dentro do que eu penso, eu percebo, né, pelo que eu vi ali com base nos números, que essa coisa de escolarizar em Feira de Santana foi melhorando ao longo do tempo, né? De uma forma até lenta, devagarzinho, mas claro, foi melhorando, foi fazendo que o processo de escolarização em feira continue cada vez melhor, né? Talvez a gente possa pensar que ainda não é o ideal, tá? Mas a gente está aqui juntos construindo uma história, né? Para poder aí, fazendo parte da rede municipal, né? Mas não só a rede municipal, a escolarização como um todo aqui na nossa cidade continue cada vez melhor. E você está contribuindo para que isso aconteça, tá bom? Bom, eu espero que você tenha curtido, né, a nossa aula. Para mim foi muito bacana poder estar aqui mais uma vez com você, fazendo, né, uma aula de matemática da melhor maneira que a gente consiga aí, para a gente vencer o medo e dominar ela cada vez mais. Bacana? Bom, está aparecendo na tela aí agora algumas fontes, né, que foram consultadas para trazer esses dados aí relacionados sobre Feira de Santana. Tem aí dados do IBGE, né? Da UFES, tá? Então, algumas fontes aí que a gente usou para poder trazer aqueles dados que foram mostrados para vocês. Certo? Pessoal, até a próxima. Eu falo, eu começo e você completa, tá bom? Matemática não é problema, matemática é. E é isso aí, tá bom? Até a próxima.